I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Fofuras, sejam bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo. Tudo bem com vocês? Meus amores, comecei aí organizando a casinha. Hoje não precisou fazer muita coisa, né? Porque olha o brilho do chão, continua limpinho da faxina que eu fiz, gente, tá? Aqui, ó. Ó. Só varri mesmo. E ali, só preciso tirar, arrumar aquelas coisinhas que ficou coisa de ontem também, né? Mas isso é normal. Aqui o chão tá tudo ok. E arrumei a cama também, deixei a cama rosinha, bem bonita. E é isso aí, meus amores. Convido você a assistir esse vídeo, a ficar junto comigo mais um dia, se inspirar. Minhas fofurinhas, hoje eu tenho uma indicação pra fazer pra vocês de um canal de dona de casa, que é da minha amiga Alana, ó, tá aparecendo pra vocês aqui o canal dela. A Alana posta dia a dia de dona de casa, faxina, também muitas receitas, e vale a pena acompanhar o conteúdo dela. Vamos lá, minhas fofuras, vamos ajudar a Alana a alcançar os 1.000 inscritos e as 4.000 horas assistidas. Vamos que vamos conhecer ela. Hashtag VindaFofura nos comentários dos vídeos, bora lá! E, gente, eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Deixa eu contar pra vocês. Então, assim, meus amores, eu lancei um curso. Eu sou a professora e lancei um curso. E do que é esse curso? O curso ensina as donas de casa a serem influenciadoras digitais. Eu sou dona de casa e sou influenciadora. Antes eu era professora, né? Mas agora eu deixei a carreira de professora pra ser influenciadora. E do lar também. Então, muitas mulheres têm vontade de fazer isso, de postar suas fotos aí da casinha, suas dicas de faxina, suas receitas, mas, assim, não sabem por onde começar, não sabem o que fazer, ou tem muita timidez, ou não tem apoio. Eu criei esse curso para elas. No curso, eu conto toda a minha trajetória, dou dicas, faço umas partes, assim, mais estratégicas. Entrego, para vocês terem uma ideia, eu criei um roteiro de 7 dias de postagem prontas para as donas de casa, mas de ideias, né? Vocês que vão tirar da casa de vocês as fotos e criar as receitas e essas coisas, né? Então, assim, é um curso específico para dona de casa,
para quem quer criar um Instagram do lar e ganhar dinheiro com isso. Eu conto minha experiência aí com dinheiro, com parcerias também, conto como é feita essas parcerias. Então, esse curso que eu criei é para isso, gente, e tem um valor simbólico, R$ 49,90, mas esse valor vai ser ajustado, porque teve muita procura de afiliados, pessoas que querem vender o meu curso. Nossa, eu fiquei muito feliz. E até os afiliados estão vendendo também. Eu lancei esse curso ontem. Então, você veja, já foi um sucesso de ontem para hoje. Então, eu vou precisar ajustar esse valor. E como que tá funcionando os conteúdos do curso? Eu não coloquei tudo de uma vez. Eu tô colocando módulo por módulo para vocês não se afobar. Porque tem gente que compra curso e vai pulando aulas e vai assistindo tudo de uma vez. Então, eu tô indo devagarzinho. Quem começou junto comigo vai acompanhar esse raciocínio e vai aplicar tudo que eu tô ensinando e com certeza vai ter muito sucesso nas redes sociais. Então, se é do teu interesse, fofura, e meu Deus, é meu curso, a professora sou eu. Eu que estou lá nas videoaulas, é tudo aula à distância mesmo. Você vai ter uma plataforma, o link vai estar fixado nos comentários, gente, e na descrição do vídeo também. O link da inscrição do curso, tá? Então, vai ter uma plataforma em que você assiste a aula, a videoaula, dá pra fazer comentário com os alunos. É bem legal, fofuras. Então, assim, eu imagino assim que é uma coisa que não tinha, que muitas donas de casa têm vontade de fazer isso, não sabem por onde, e tem lugar para todos nessa internet. Mas, como eu falo no curso isso, tem um lugar especial para quem estuda e se dedica. Então, vai lá, gente, porque é um conhecimento de 3 anos que eu tenho como influenciadora digital. Então, é uma bagagem bem grande para pouco, né? R$ 49,90. Aproveita, vai subir esse valor. Gente, olha só quanto recebidos, tem uma caixa e 2 pacotes para nós abrirmos. Eu sei que vocês gostam de ver eu abrindo as coisas, então vamos ver? Esse pacotinho aqui, gente, eu vou ter que mostrar primeiro lá no Instagram, que é parceria. Não sei se vocês estão enxergando direito, acho que estão assim. É uma parceria com a Casa das Capas. Daqui a pouco eu já mostro pra vocês. Enxovais e Bitinga. Gente, eu sou parceira da Enxovais e Bitinga desde o começo do ano. E nós temos cupom de desconto lá no site, que é Lar de Fofuras. Agora, quando vir a Black Friday, gente, nossa, vai ter muitos descontos. Vocês nem imaginam. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Opa! Ai, gente, ó o cartãozinho. Olá, Jennifer, obrigada pela parceria. Cada etapa da sua vida demanda uma nova versão de você. Verdade. Cupom Lar de Fofuras está ativo em todo o site. Abraços, equipe Enxovais e Bitinga, Letícia Salomão. Um beijo, Letícia. Aqui, gente, é um jogo de suplá e guardanapo. Olha que coisa mais linda do mundo. Eu vou abrir para vocês verem. Olha isso. Eu acho que não é... Eu acho que esse aqui é o guardanapo. É, esse aqui é o guardanapo, né? Porque ele é menorzinho. Aí tem aqui, ó. Ou esse é o guardanapo. Gente, ou é assim. Eu acho que é assim, ó. Você coloca um, eu vou me informar bem. Se vocês souberem, me contem nos comentários como é que usa esse joguinho aqui, gente, de mesa posta. É esse aqui, eu acho que é um em cima do outro. Ou um deles é guardanapo e o outro é suplá. Mas é lindo, gente. Olha que coisa mais linda. Ai, meu Deus. Gente, o que será que é esse aqui, ó? Esse aqui é, vocês nem acreditam, é um pelegão pra cama. Enxovais e Bitinga agora tá trabalhando com pelego também. Eu vou abrir pra mostrar pra vocês. Nossa, gente. Não, esse não é um pelego. Esse aqui não é um pelego, não, gente. Falei errado. É almofada, ó, peluda. Mas peraí, tá estranho. Eu acho que é pelego, sim. É porque vem duas
almofadas. Que lindo, gente. Minha cama vai ficar linda. Dá pra fazer cama postas assim. Nossa, olha isso. Nossa, gente, ele é enorme. Olha o tamanho. É, gente, é uma peseira. Meu Deus, fofuras, é uma peseira. Obrigada, Enxovais e Bitinga. Que linda. Meu Deus, gente, eu vou fazer cada cama posta que vocês nem imaginam. Meu Deus, que coisa mais linda do mundo. Gente do céu, temos cupom de desconto, se vocês quiserem comprar. Ó, é um joguinho. Vem a peseira comprida, essa peseira aqui é pra cama queen, gente. E vem as almofadas, ó. Olha isso, ai, gente. Amém. Amei mesmo. Obrigada, Enxovais e Bitinga, pela parceria, pelo carinho. E agora, eu tenho uma caixa muito especial pra mostrar pra vocês, ó. Da onde que é essa caixa, gente? Parada da Panela. Agora, eu sou uma influenciadora da Parada da Panela também, gente. Eu tenho cupom de desconto na Parada da Panela. O nosso cupom de desconto é Lar de Fofuras. Gente, a Parada da Panela tem coisas fofíssimas, assim, coisas lindas pra casa. Meu Deus. É uma coisa que eu queria muito, deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Ai, meu Deus do céu. É uma boleira, deixa eu abrir, vamos abrir, né? Uma forma... E o coraçãozinho tá ali dentro, que é o coraçãozinho que a gente coloca aqui em cima. Olha que coisa linda, gente. Eu ganhei uma forminha também deles, é a fabricação deles, viu, gente? Que amor, eles mandarem a forminha. E a boleira. Imagina só. Olha isso. Imagina só, fofuras, as minhas mesas postas. Que linda com essa boleira agora. Aí eu vou colocar bem feito na cozinha. Fica tão lindo, tão lindo, tão lindo, tão lindo. Ai, amei, amei. Parada da Panela. Obrigada. Meu Deus, fofuras. Gente, o outro recebidos eu vou mostrar pra vocês já em ação. Já usando. Eu recebi 6 capas de cadeira da Casa das Capas. Lá na Casa das Capas, vocês vão encontrar muitas capas lindas com preço muito acessível, viu, fofuras? E chega bem rapidinho. Vieram muito bem embaladinhas e eu já coloquei pra ver como que fica. E amei aqui. E não é nem tanto pelo... Eu posso dizer assim, pelo... Né? Pela boniteza. O tanto também é pela qualidade, gente, pela proteção das cadeiras. Porque se nós não colocarmos capa nas nossas cadeiras, com o tempo elas vão manchando. Coloca aí, né, a gente senta tudo, às vezes tá sujo alguma coisa, e às vezes acaba manchando a cadeira. Então ficou muito bonito e eu deixo pra vocês a minha sugestão aí pra vocês comprarem capa de cadeira pra vocês. Lá também tem tapete, tem muitas coisas. Vou deixar o site na descrição do vídeo, combinado? Que lindo, né, gente? Eu gostei. Vocês gostaram? Olha, olha que lindo. Nossa. I bet you think that I should calm down. And that I'm overthinking everything about you. And that we're good the way we are. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? And will you knock me down? I know I'm feeling something for ya. I'm
terminei a minha jantinha, fiz uma jantinha bem simples. Olha essa carne moída que eu fiz, gente. Com abobrinha, um pouquinho de queijo. Aqui tem feijão e um arroz. Tá uma delícia, né? Jantinha, ok. E eu estou pronta agora pra ir na academia, gente. Coloquei uma roupa, tô passando calor, pensando em colocar uma regata até. Porque lá a gente passa mais calor ainda fazendo exercício, né? E o tempo tá se arrumando pra chuva, vai vir uma chuva braba, tô até com medo de ir. Mas vai, né, fofuras? A gente vai de carro e se der um temporal eu espero passar, volto devagarinho. E é isso, minhas fofuradas. Já volto aqui daí pra dar um tchauzinho pra vocês. Estou assistindo a novela da Record, essa Gênesis, e tomando um chazinho. Até meu esposo chegar da aula, né? Eu tô aqui, tomar um chazinho e ir dormir. E eu já voltei da academia, meus amores, daqui a pouquinho eu vou dormir. Mostrei pra vocês o chazinho que eu tô tomando, né? Eu sempre tomo um chazinho de camomila antes de dormir, camomila com mel. E agora eu vou descansar. Fica com Deus, fofura, um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Obrigada por me acompanhar. Tchau! You think that I should calm down?